apresenta Invasão Automotiva, a festa. Sábado, dia 4 de junho, a partir das 23 horas, no Clube Recreativo Ortigueirense. Não fique fora dessa festa. No domingo, dia 5, a partir das 13 horas, paradão de som automotivo Asa Brasil. Local, Clube do Paulão. Toma 300 pontos de graça. Todos diziam, começava a debochar, dizendo era um viado que ontem à noite eu fui pegar. Saí da empresa quando eu descobri que na noite anterior a minha carteira eu troquei. Fiquei com a dela e veio a revelar que era a mulher do patrão que eu acabava de pegar. Quem é essa mulher? Quem é essa mulher que fez amor comigo e nem sei quem ela é? Quem é essa mulher? Quem é essa mulher que fez amor comigo e nem sei quem ela é? Eu tô na rua, ou desempregado. Se eu soubesse que era ela, nem tinha perguntado.